Olá pessoal, eu sou o Spartini, muito bem-vindos ao meu canal. Aqui vão encontrar todo o tipo de jogos, seja em direto, em guias ou apenas gameplay. Se algo vos interessa, subscreve o canal e dá já um like neste vídeo para o algoritmo do YouTube. Agradeço imenso. Ora, hoje temos I Am Fish. O nosso objetivo é guiar um peixinho dourado tentando sobreviver dentro de um pequeno aquário, através de ambientes cheios de escadas, janelas, parapeitos, piscinas, prédios, enfim, muita coisa. Ultrapassando todos os perigos, o nosso objetivo será encontrar os nossos amigos que estão inicialmente dentro do aquário, como poderão ver no decorrer do vídeo. Este jogo foi desenvolvido pela Bossa Presents. No que diz respeito à jogabilidade, é muito parecido com outro jogo, também desenvolvido pela Bossa Presents, o I Am Bread, que é mais antigo, de 2014, mas onde o nosso objetivo como pão era virar torrada. E por hoje é tudo, e vejo-vos no próximo. Sausage roll, please. How about some of my specialty bread? Baked fresh this morning. No, just a sausage roll, thanks. Oh, I insist. It's on the house. Okay, sure. Whatever. Oh, I'd love some of that specialty bread. I'm sorry, we're all out. Oh, bloody hell. Can't eat that now. Don't let that go to waste. I have a pet shop just down the road. I bet they'd love some fresh bread. At least I still have the other loaf. I have a treat for you all. Enjoy. Wow, you all really like that bread, eh? Well, this is the last of it, so you all better enjoy it.
Churchill in days. What if another one blows up? Barnetshire Council said it was a freak accident. It was the middle of the night when no one was there. Was it some idiot lighting a cigarette? That's worse though, isn't it? That means nobody blew up. Loft so Mum and Dad don't find it.